Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Cristo está no meio de nós para celebrarmos hoje o primeiro domingo de Quaresma, este tempo favorável, este tempo de graça que nos conduz à Páscoa da Ressurreição. E a Ressurreição é tão importante porque é o magnífico de todas as maravilhas que Deus criou. Com Deus viveremos eternamente, para sempre. Por isso mesmo, este domingo de Páscoa é tão importante que é antecedido por 40 dias de preparação, um número simbólico, bíblico, com grandes significados, mas todos eles de penitência, de oração, de sacrifício, para que nos possamos esvaizar de nós próprios para melhor acolher a ressurreição do Senhor. E porque nem sempre fazemos isto, vamos pedir perdão ao Senhor, reconhecendo humildemente a nossa condição de pecadores. Oremos. Concedei-nos, Deus Todo-Poderoso, que pelas práticas anuais do sacramento quaresmal alcancemos maior compreensão do mistério de Cristo e demos testemunho dele com uma vida digna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo por todos os séculos dos séculos. Leitura do livro do Gênesis. Deus disse a Noé e a seus filhos: estabelecerei a minha aliança convosco, com a vossa descendência e com todos os seres vivos que vos acompanham. As aves, os animais domésticos, os animais selvagens que estão convosco, todos quantos saíram da arca e agora vivem na terra. Estabelecerei convosco a minha aliança. De hoje em diante, nenhuma criatura será exterminada pelas águas do dilúvio e nunca mais um dilúvio devastará a terra. Deus disse ainda: este é o sinal da aliança que estabeleço convosco e com todos os animais que vivem entre vós por todas as gerações futuras. Farei aparecer o meu arco sobre as nuvens, que será um sinal da aliança entre mim e a terra. Sempre que eu cobrir a terra de nuvens e aparecer nas nuvens o arco, recordarei a minha aliança convosco e com todos os seres vivos, e nunca mais as águas formarão um dilúvio para destruir todas as criaturas.
palavra do Senhor. Leitura da primeira epístola de São Pedro. Caríssimos, Cristo morreu uma só vez pelos pecados, o justo pelos injustos, para vos conduzir a Deus. Morreu segundo a carne, mas voltou à vida pelo Espírito. Foi por este Espírito que ele foi pregar aos espíritos que estavam na prisão da morte e tinham sido outrora rebeldes. Quando, nos dias de Noé, Deus esperava com paciência enquanto se construía a arca, na qual poucas pessoas, 8 apenas, se salvaram através da água. Esta água
é figura do batismo que agora vos salva, que não é uma purificação da imundice corporal, mas o compromisso para com Deus de uma boa consciência. Ele vos salva pela ressurreição de Jesus Cristo, que subiu ao céu e está à direita de Deus, tendo sob o seu domínio os anjos, as dominações e as potestades. Palavra do Senhor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo Marcos. Naquele tempo, o Espírito Santo impeliu Jesus para o deserto. Jesus esteve no deserto 40 dias. E era tentado por Satanás. Vivia com os animais selvagens e os anjos serviam-no. Depois de João ter sido preso, Jesus partiu para a Galileia e começou a pregar o Evangelho, dizendo: cumpriu-se o tempo e está próximo o reino de Deus. Arrependei-vos e acreditai no Evangelho. Palavra da Salvação. Queridos irmãos e irmãs, este primeiro domingo de Quaresma introduz-nos, portanto, neste caminho quaresmal. A liturgia da palavra fala-nos precisamente das alianças, dos jejuns, do caminho percorrido no deserto, com fome e sede. A leitura do livro do Gênesis mostra-nos, finalmente, a reposição das águas no seu seio normal e começaram a avistar-se novamente as terras e as planícies. E Deus diz a Noé que vai estabelecer com a humanidade uma nova aliança, representada pelo arco-íris. É certo que não é e não tem nada a ver com as outras alianças que foi estabelecendo com Abraão, depois com Moisés e por aí fora, terminando com a paixão, morte e ressurreição, a aliança do corpo e sangue de Cristo. Depois dessa, naturalmente, não haverá mais nenhuma. Mas que significava também esta aliança? O céu azul, as planícies a verem-se, as águas que retomaram os seus caminhos,
significa a paz que Deus é. O nosso Deus é o Deus da paz. E de uma coisa podemos ter a certeza, irmãos e irmãs: quem não tem paz, não tem Deus. Todos os pensamentos que nos tiram paz não vêm de Deus, porque Ele é o Senhor da paz. Ele é o Rei da paz. Ele próprio é paz. Todos recordam-se naturalmente, vamos ouvir daqui a 45 dias, Jesus que aparece aos apóstolos e lhes diz: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. A primeira ideia que temos que reter é precisamente esta: o nosso Deus é o Deus da paz. Paz que nós vamos procurar tantas vezes na segurança material, no dinheiro, no poder, na saúde, nas casas, no ter, no comprar. E nada disso é estável. Tudo é volátil. Hoje estamos ótimos de saúde, amanhã, num exame de rotina, somos detectados com uma doença mortal. Hoje estamos bem, hoje à noite temos um acidente e morremos. Quem tem Deus nunca deixa de ter paz, mesmo no sofrimento. E perguntemos-nos, portanto: eu sou uma pessoa de paz? E se não sou, o que é que aflige o meu coração? O que é que o faz tremer, angustiar, ser ansioso? E vamos ver se Deus entra nessas equações. E com certeza verão que não. Ele é unicamente a paz que tanto procuramos. As águas que baixaram, o dilúvio, significa também profundamente uma prefiguração do batismo com que somos redimidos. Jesus será batizado não porque precisa de ser batizado, mas para santificar as águas com que nós somos redimidos pelo batismo. E por isso mesmo Pedro dizia à sua comunidade primitiva e hoje a nós que Cristo morreu uma só vez pelos pecados. Morreu na carne, mas voltou à vida, segundo o Espírito. E é neste Espírito que todos nós somos batizados, na paixão, morte e ressurreição. Somos novamente filhos no Filho de Deus. Novamente dirigimos a Deus com a palavra Pai. Novamente somos readmitimos, o céu abre-se para que as suas moradas nos acolham. Deus já fez tudo. A única coisa de que Deus não pode fazer, a vitória já foi conseguida. A vitória já é inalterável da parte de Deus. Mas há uma coisa que falta à vitória de Cristo. Uma coisa que Cristo não pode fazer. O meu sim. A minha adesão à vontade de Deus. A minha configuração com Cristo. Isso Ele não me pode impor, porque Deus é o único ser que respeita a nossa liberdade. Verdadeiramente. Perguntemos então, como segunda ideia deste dia: o caminho da minha vida é um caminho que me conduz ao céu? E o Evangelho coloca-nos novamente Jesus no deserto por 40 dias e 40 noites. O deserto é o lugar privilegiado de encontro com Deus, mas também é o lugar que simbolicamente representa a nossa vida, que tem momentos de dor, de sofrimento, em que não temos água no sentido de prescindível para nós, que não temos comida, que temos noites escuras e frias e sol durante o dia. É penoso andar no deserto e por isso Jesus
percorreu o deserto, para que saibamos que Ele está sempre ao nosso lado, ao longo de todos os dias da nossa vida. Todos os dias. Por certo, muitos de vós conhecereis um texto muito bonito que se chama Pegadas na Areia, onde uma criança que vai crescendo, torna-se adolescente e recebe a promessa de que Jesus vai sempre ao lado dela, ao longo da praia. E naturalmente ficavam sempre as quatro pegadas, as dois de Jesus e as dois da criança, do adolescente. E a certa altura, nos momentos mais difíceis, a criança chegou ao fim do caminho e olhou para trás e reparou que nos momentos mais difíceis da vida dela só havia um par de pegadas na areia. E triste, perguntou a Jesus: Senhor, Tu não me disseste que me acompanhavas todos os dias da minha vida? Então explica-me, porque é que nos momentos mais difíceis da minha vida só existia apenas um par de pegadas na areia? E Jesus responde: foi precisamente aí que peguei em ti ao colo. O nosso Deus leva-nos ao colo, trata-nos como filhos, trata-nos como uma mãe que acolhe o seu bebê. Cuida dele, limpa-o, alimenta-o, abraça-o, cobre de beijos. Irmãos e irmãs, a todos desejo um santo caminho de Quaresma, mas que esta Quaresma seja uma Quaresma diferente, seja verdadeiramente uma Quaresma que nos prepare para a ressurreição do Senhor, porque nós já somos seres ressuscitados, mas eu posso não querer ressuscitar para a vida eterna, e isso Deus não pode fazer por mim. Que Maria, a estrela do mar, nos conduza nestes dias de deserto até à Páscoa da Ressurreição. Creio em um só Deus, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio em um só Senhor Jesus Cristo, Filho unigénito de Deus, nascido do Pai antes de todos os séculos. Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro de Deus verdadeiro, gerado, não criado, consubstancial ao Pai. Por Ele todas as coisas foram feitas, e por nós homens e pela nossa salvação, desceu dos céus, encarnou pelo Espírito Santo, no seio da Virgem Maria e se fez homem. Também por nós foi crucificado, sob Pôncio Pilatos, padeceu e foi sepultado. Ressuscitou ao terceiro dia, conforme as Escrituras, e subiu aos céus, onde está sentado à direita do Pai. De novo há de vir em sua glória, para julgar os vivos e os mortos, e o seu reino não terá fim. Creio no Espírito Santo, o Senhor que dá a vida, e procede do Pai e do Filho, e com o Pai e o Filho é adorado e glorificado. Ele que falou pelos profetas. Creio na Igreja Una, Santa, Católica e Apostólica. Professo um só batismo para a remissão dos pecados. Espero a ressurreição dos mortos e a vida do mundo que há de vir. Amém. Caríssimos irmãos e irmãs,
Oremos por todos aqueles que se preparam para celebrar a Páscoa, conduzidos pela Palavra e pelo Espírito, cantando numa só voz. Pela Santa Igreja, pelos seus fiéis e catecúmenos, para que a vitória de Jesus sobre o maligno lhes dê a graça de vencer as tentações, oremos. Salvador do mundo, salvai-nos. Pelos homens e mulheres de todo o mundo, para que saibam descobrir a dignidade que Deus lhes deu, ao criá-los à sua imagem e semelhança, oremos. Salvador do mundo, salvai-nos. Para que cessem as guerras nos diferentes lugares do mundo e para que os povos, pelo entendimento e pela concórdia, alcancem a paz que Deus anuncia, oremos. Salvador. Por aqueles que o demónio tenta enganar, para que encontrem nas palavras de Jesus a força para escolher sempre a vontade de Deus, oremos. Salvador do mundo, salvai-nos. Pelos que não têm paz ou estão doentes, para que os discípulos de Jesus sejam para eles testemunhas diligentes do Evangelho, oremos. Salvador do mundo, salvai-nos. Por nós próprios, para que o caminho de conversão que iniciamos nos conduza à vida em Cristo e à sua Páscoa, oremos. Salvador do mundo. Senhor nosso Deus e nosso Pai, que nos ensinastes pela palavra de Jesus que o homem não vive só de pão, conduzindo-nos pelo Espírito ao deserto para escutarmos sempre mais a sua voz. Por Cristo nosso Senhor. Orai, irmãos, para que este meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Fazei que a nossa vida, Senhor, corresponda à oferta das nossas mãos, com a qual damos início à celebração do venerável sacramento da Quaresma, por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Jejuando durante 40 dias, ele santificou a observância quaresmal
e triunfando das insídias da antiga serpente, ensinou-nos a vencer as tentações do pecado, para que, celebrando dignamente o mistério pascal, passemos um dia à Páscoa eterna. Por isso, com os anjos e os santos, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Reunidos na vossa presença em comunhão com toda a Igreja, ao celebrarmos o primeiro dia da semana em que nosso Senhor Jesus Cristo ressuscitou dos mortos, humildemente vos suplicamos. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu-o aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comai. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, de novo vos deu graças e deu-o aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com nosso Papa Francisco, o nosso Bispo José e todos os ministros sagrados. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que, na vossa misericórdia, partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nosso Senhor e dai-nos a graça de participar na vida eterna, com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos que, desde o princípio do mundo, viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores
por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória por todos os séculos dos séculos. Fiéis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz, não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade, vós viveis e reinais pelos séculos dos séculos. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Saudai-vos na paz de Cristo. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo.
Oremos. Deixa a vossa bênção abundante, Senhor, sobre o povo que vos suplica, para que aumente a sua esperança na tribulação e se fortaleça a sua firmeza na tentação e alcance a redenção eterna. Por Cristo, nosso Senhor.
só mais um bocadinho da vossa atenção. Hoje à tarde, às 15h30, temos um concerto evocativo dos Três Pastorinhos. Às 14h, ali nas colunatas, temos a vigília da festa litúrgica. Não, perdão. Dia 19 de fevereiro, amanhã, segunda-feira, temos a vigília da festa litúrgica dos Santos Pastorinhos e Jacinta Marto, às 21h30, na Capelinha das Aparições do Rosário, com Rosário, procissão de velas e veneração dos santos na Basílica de Nossa Senhora do Rosário. Dia 20 de fevereiro é a festa litúrgica dos Santos Francisco e Jacinta Marto, com Rosário, às 10h, na Capelinha das Aparições, seguido de procissão com os ícones dos Santos Francisco e Jacinta até à Basílica da Santíssima Trindade e missa às 11h. Às 17h30, temos vésperas solenes na Basílica de Nossa Senhora do Rosário. E neste dia ocorre o 104º aniversário do falecimento de Santa Jacinta Marto. Dia 23, sexta-feira, temos a Via Sacra às 14h na Colunata. E dia 25 de fevereiro, domingo, temos também a Via Sacra às 14h no Recinto de Oração. E, naturalmente, neste dia, não haverá hora de reparação ao Imaculado Coração de Maria, às 14h, na Capelinha das Aparições. Faço agora a bênção dos objetos religiosos finais convosco. I will now bless the religious objects. Benedico ora gli oggetti religiosi, a ora bendigo los retos religiosos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promovais a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria dos Santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente destes vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando a imagem de vosso Filho, Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. A bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo, desça sobre vós e permaneça para sempre. A continuação de um santo domingo e um santo caminho quaresmal. Uma boa tarde a todos.